todo jogo para nós é final, né? Como o professor Humberto vem falando, que todo jogo é decisão. Temos que estar mostrando todos os jogos e não vai ser diferente hoje contra o Brusque, né? Uma equipe que vem montada há muito tempo, já vem jogando junto e a gente está focado para em busca do resultado positivo. Olha o Leite Rezinha, ali está dando. Isso é resultado positivo. Tem, sempre. Todos que vêm jogar contra a Chapecoense vêm com autoestima a mais, né? Vêm com a vontade a mais, mas estão preparados para qualquer adversário que vem jogar contra nós. Ah, Márcio, Ferrezinha, Márcio. Aí tem uma história pra eu contar com você já. Eu e você já tem uma história aí. Tá doido? Tá igual o cara do UFC, o Lingue, assim, ó. Cabeça baixada andando e ele filmando eu. Aí deu uma chegada no Fabio, e deu uma chegada no Fabio antes do jogo, aí ele caiu. Aí os caras, ui! Ai, velho! Ui! Márcio, pode cair! Ui! Senhoras